Tell me that you turned down the man who asks for your hand, 'cause you're waiting for me. And I know you're gonna be away a while, but I've got no plans at all to leave. Would you take away my hopes and dreams and just stay with me? Come to life while I'm stumbling home as drunk as I have ever been, and I'll never leave again, 'cause you are the only one, and all my friends have gone to find another place to let their hearts collide. Just promise me you'll never leave again, 'cause you are the only one. Daniel, família é projeto de Deus e não falha. Luana, família é projeto de Deus e não falha. Se estiver passando por adversidades, que vai passar por adversidades. O inimigo das nossas almas, ele vai tentar, mas como é projeto de Deus, não falha. Se for necessário, Deus envia um anjo. Se um anjo só não resolver, Deus envia dois. E se for necessário, o próprio Deus vem para solucionar os problemas. Então, por isso que diz que o casamento bíblico, o casamento da Bíblia Sagrada, é o casamento indissolúvel, inseparável. Apenas a morte vai separar Daniel e Luana. Apenas a morte vai separar Daniel e Luana. Ah, deixei de amar, é mentira do diabo. Se dobrar os joelhos, Jesus vai reacender a chama do amor. Sleep. Yeah, like I don't care, baby, by the way.